tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. E o vlog de hoje, gente, já começou no sábado, dia 9. Tô fazendo aqui um feijãozinho, que a gente vai fazer um rubacão, né, gente? O rubacão nada mais é do que o arroz e feijão misturado. Aí você acrescenta calabresa, charque, bacon, tudo, o que você tiver na sua casa, e os temperinhos para dar aquele gostinho, sabe, gente? Especial. E vou fazer também uma farofinha para acompanhar, porque fica surreal de bom. Pedindo reais, desse tamanhozinho, 2 anos. Hoje, gente, eu vou buscar Arthur na escola, que minha mãe pediu pra buscar ele. E eu tenho uma coisa pra dizer pra vocês também. Com esse cachorrinho chorando, gente, impossível falar alguma coisa, né? Estou pensando em fazer flau gourmet pra vender, né? Flau gourmet de pudim. Eu vi várias receitinhas no Instagram, no YouTube. E eu vi que realmente é uma coisa muito diferenciada, que na nossa cidade não tem. Então eu estou pensando em começar essas vendas, né? Colocar em prática. Vou fazer uma vez aqui pra testar, pra ver se fica legal, se fica bom. Se ficar bom, gente, com certeza eu irei colocar pra vender, né? Vou fazer e vender. Porque, gente, estou precisando de uma renda extra pra poder ajudar o Luiz com as contas. Até porque, gente, vocês sabem que eu não estou trabalhando mais, então eu não gosto de ficar em casa sem fazer nada. Sempre gostei de trabalhar, sempre gostei de ganhar o meu. A gente também tem os filhotinhos, tá tendo muitos gastos, gente, absurdos. Que, tipo, lá em cima os gastos e a gente não vai ganhar nada com os cachorrinhos. Mesmo a nossa cachorra sendo de raça, a gente comprou ela. Até hoje a gente tem, assim, um gasto grande com ela. E a gente não vai poder vender os cachorrinhos, infelizmente, porque eles não são puros. Então a gente não vai ter nenhum lucro com isso, né? Todos os cachorrinhos já estão doados. E a gente não vai ter lucro nenhum. Mas, mesmo assim, eu abraço da mesma forma, eu cuido da mesma forma. Tanto que eu tenho que comprar, gente, o remédio deles de verme, pra fazer a vermifugação. E os custos estão muito altos, cuidando deles. Porque a cachorra tá comendo muito, a gente tá gastando muito com ração de filhote, que ela só pode comer de filhote. E pra quem tem cachorro sabe que ração de filhote é muito mais caro. E ela come 2 vezes por dia, quase 1 quilo de ração, gente. 500 gramas de manhã e 400 gramas de noite. Então quase 1 quilo, e o quilo é 13 reais. Então faz as contas aí, 13 reais todos os dias, é muito dinheiro. Eu tô pensando em fazer flau gourmet pra vender, gente, desses daí de pudim. Depois eu vou testando outros novos pra fazer também, pra não ficar enjoativo e repetitivo. Mas tô pensando em fazer uma renda extra com certeza, até porque a gente tá precisando muito. E eles estão chorando, gente, aqui, ó. Eu acho que ele tá sonhando. E é isso, gente. Eu tô pensando em fazer flau gourmet pra vender. E estava pensando também em vender meu celular, né? Pra quem não sabe, eu tenho um iPhone 11 Pro. E eu paguei 3.100 nele, gente. Tava pensando pra vender por 2.800. No máximo, 2.600. Aí eu tô vendo se eu vou vender meu celular, né? Bem triste, porque é tudo que eu tenho, gente. É tudo que... É um celular que eu ainda pago. Aí eu tenho que pagar ele até janeiro ainda. Ai, gente, tô muito triste falar isso, sério. Porque é uma coisa que eu gosto, né? Através do celular eu consigo fazer os vídeos que eu gosto. Consigo fazer fotos das minhas cachorras, dos meus filhos, postar no Instagram. Tudo que eu gosto de fazer é através do celular, gente. Eu vender isso aqui é uma parte de mim que vai embora. Porque eu não vou conseguir mais gravar, gente. Eu tenho um J5, vou mandar ajeitar, que é 150 pra ajeitar só, quando eu pegar o dinheiro do celular, se eu for vender mesmo. E com o dinheiro do celular, eu ajeito aquele e pago o resto das coisas. E o resto do dinheiro também fica pra alimentação dos filhotes e o remédio, gente. Então, realmente não sei o que faço. Celular, eu consigo gravar os vídeos. A qualidade aumentou bastante, porque quem me acompanha há muito tempo, desde o meu J5 aqui no canal, sabe que a qualidade era horrível, gente. A imagem era muito ruim, gente, muito embaçada. E agora a imagem melhorou bastante,
Mas infelizmente, né, gente, eu não tenho apego nenhum com bens materiais. A gente tem que fazer o que tem que ser feito. Ah, botar Deus na frente, gente, que vai dar tudo certo. Se eu for vender mesmo, eu vou trabalhar muito para que um dia eu consiga comprar um mesmo, do mesmo, até porque eu gostei muito da câmera, é muito perfeito para gravar. Para editar também é maravilhoso. Então não é à toa assim, ah, gente, fulano comprou um iPhone para se mostrar. Não, gente, tem muitas coisas no celular, tem muitos benefícios que o iPhone traz, né? Tanto na qualidade, tanto no modo de mexer, é tudo mais rápido. Gente, o Samsung para tanto, tanto que ele trava no o Samsung, que vocês não têm noção, noção. Mas é isso, gente. A única coisa que eu tenho para organizar é aqui. Coloquei as cuequinhas de Luizinho no varal, ó. Coloquei as cuequinhas dele no varal, porque eu tô fazendo desfralde de Luizinho, que ele vai fazer. Ele tem 2 anos e meio, gente. Então, tô fazendo desfralde. Gente, como eu falei, Luizinho fica pedindo pra fazer xixi no vaso, porque ele vê o irmão mais velho. Então, ele pede pra fazer xixi. E nisso, ele hoje fez o dia todinho xixi no vaso. Então, não tem porquê ele continuar usando fralda durante o dia. Estou fazendo desfralde. É até bom, gente, porque fralda, além de assar muito, ela incomoda, é quente. Aqui na nossa cidade é muito quente. Então, ele usar cuequinha é bem melhor. Claro que de noite ele vai continuar usando normalmente, até porque ele não vou acordar o coitado para fazer xixi, né, gente? Então, à noite ele vai continuar usando normalmente. Casinha limpa, loucinha lavada, fogãozinho limpo, gente, ó. Tudo limpinho. Agora eu vou deixar secar só um pouquinho aqui pra mim tomar um banho, molhar o corpo. E automaticamente eu seco mesmo com pano de prato e guardo, porque eu não gosto dessas empilhadeiras, sabe, gente? Agora eu vou tomar um banho rapidinho pra poder cuidar, pra buscar os meninos. Pronto, gente, já tomei banho e guardei toda a louça, deixei tudo bem limpinho. E agora eu vou buscar alguns meninos na escola e estou aguardando um rapaz que está vindo olhar o celular. Mas olha como a casa ficou arrumadinha. Tudo bem organizadinho, bem limpinho. Vai na calçada então, viu? Vai, Luizinho, corre. Corre. Chuta, Brian. Joga em mim. Joga pra Luizinho. Chuta, Luizinho. Chuta pra Brian. Eita. Não, não. Abaixa esse papel de energia que tá vindo por mês. Já vem como eu vou pagar.